está com fit mob, beleza? A gente vai ter que retirar o teto desse carro e vamos começar o seguinte. Vamos começar pelas lateral, certo? A gente já soltou o parafuso do cinto, certo? Os quebra-sol, a luz ali de cortesia, certo? E agora tem essa presilha aqui, que a gente vai retirar essa presilha e é ela que está segurando o teto, certo? E o teto já vai descer e a gente já mostra como que é o teto por cima, beleza? Aí então o teto está baixo, a gente retirou as lateral, ó, são presilhas, um parafuso aqui, certo? Tem um parafuso aqui, ó, e um aqui, certo? Tirou esses dois parafusos, tirou esse aqui, só puxar a lateral que ela já sai, ok? Ela já deixa descer, aqui tem uma presilha, certo? E tá aí o teto, ó, na frente. A coluna, ela é bem larga, ó, certo? Mas ela tem muitos acessos. A lateral, ó, a lateral tem bastante acesso ali pra fazer a coluna. Aqui, ó, essa aqui, ela já é colada, ó. Se precisar de cortar, é o KPO macio, ó, certo? Tem espaço também, vários furos, ó. E a traseira, ó. A traseira, ela é bem larga, cheia de acesso. Bastante acesso embaixo, que ela ainda tem mais acesso ainda, ó. Certo? Ó, depender, a ferramenta entra aqui, pega o outro buraco lá do outro lado, ó. Certo? Tem um espaço por aqui, ó, que dá pra fazer essa parte aqui do aerofólio, onde fica o aerofólio, prende o aerofólio aqui, ó, que ela é a parte aqui em cima. Vamos ali na frente, depois a gente olhar a frente, ó. Parte da frente aqui, ó, o KPO também é macio, ó, tem vários acessos aqui, ó, que então o acesso vem até aqui, ó, ó, daqui pra cá tem todo acesso, daqui já não tem, que é a chapa dupla, aonde que o vidro tá montado, essa parte que tá embaixo do vidro aqui, ó, então essa parte daqui pra cima, ela já tá aqui, ó, então o fit mobile, espaço, teto, é tranquilo, ó, as colunas, ali, ó, olha as colunas, você vê as colunas tudo furada, dá pra você chegar nas colunas tranquilo, dá pra chegar aqui em cima tranquilo, ó, pega aqui do outro lado aqui, ó, ó, dá pra fazer tranquilo, qualquer amassadinho na coluna aqui, ó, acessa, beleza. Encaixar ela, apertar ela e tem dois parafusos, beleza, Tomar? Ó, encaixa ela. Posiciona as travas, confere as travas do lado antes de apertar. Agora é só parafusar. Agora vamos na outra. Ó. Foca aqui dentro. Olha lá, ó. São as travas, ó. Teto aqui. Tá faltando a daqui, ó. Ó, aí você tem que prestar atenção pra você não colocar essa faltando. Ó. Posiciona elas no buraco. Ó, só dá um toquinho. Vai lá do outro lado, olha se essa daqui tá posicionada. Porque se elas não tiver posicionado, o que que vai acontecer? Você vai quebrar elas. Você vai apertar e elas vão se quebrar. Beleza? Ó, aqui apertado, você volta aqui. Aperta, beleza. Parafuso, tem um parafuso aqui que a gente vai colocar, outro aqui. E a gente vai colocar um parafuso aqui e o outro do lado de cá. Pronto, essa etapa ficou pronta. Coloca a tampa, as duas presilhas daqui de cima estão aqui, ó. É o mesmo sistema. O mesmo sistema. Antes de eu usar o saca-grampo aqui, pra ela, ó, ela é muito mole, ó. Certo? O que que eu faço? A presilha tá aqui, ó. Eu vou colocar ela aqui, quer ver? Ó, coloquei ela. Eu venho, ponho a mão nela. Ponho a mão por cima do forro, ó. E presta atenção pra mim não quebrar o forro. E forço o forro com a presilha, ó. Pronto. Ela saiu. Ó. Qual que é o segredo aqui? O segredo disso aqui é o seguinte, é o cuidado. Você vai tirar uma borracha, nunca pega aqui nela, ó. Porque aqui, ó, ela tem uma mola e ela tem um alívio do ar. Ela tem esses furinhos, entendeu? Que na hora que a porta bate, o ar sai, beleza?
Aí costuma uma pessoa catar aqui, ó, logo onde tá em cima e puxa, ela vai rasgar a guarnição. A porta depois vai ficar folgada, o cliente vai voltar, vai falar que depois se mexeu no forro, a porta folgou. Aí você vai falar, ah, não tem nada a ver uma coisa com a outra, mas tem, entendeu? Muita gente faz isso, rasga essa guarnição aqui. E outra coisa é puxar demais e amassar ela aqui, ó. A gente até amassou uma aqui pra, assim, ó, pra poder mostrar, ó. Ela abre e ela fecha, ó. Certo? Se você fechar ela perfeitinha, igual ela é original, ó, certinha, beleza, sem problema nenhum. Agora, se você deixar ela desbeiçada, toda mexida desse jeito aqui, ela não vai segurar aqui na porta. Aí você vai colocar a guarnição, para que pum, você esbarrar a mão ou o cliente esbarrar, acontece muito isso aqui embaixo no pé. Você esbarra, a borracha vai sair, entendeu? Então tem que ter muito cuidado. Como que tira ela certinho? Você abre aqui, ó, põe sua mão aqui, ó, aqui embaixo, embaixo da parte da borracha mole, ó. Ó, põe sua mão aqui, vem com a outra aqui, ó, e puxa o acabamento dela aqui, ó. Então você tem a borracha, ó, aí sim, aí você puxa, ó. Você puxou ela, aí pronto, ó, aí você pode vir descendo ela, ó. E ó, ela sai perfeita. E depois pra colocar do mesmo jeito, ó, você vem virando ela, ó, ela vai entrando no corredor, ó, vai entrando na porta certinha. Repara que ela vem aqui em cima, ela não faz assim, ó, ó. Não pode ficar desse jeito, ela tem que ficar certinha, ó. Entendeu? Que ela é a conta da porta, entendeu? Então, ó, você vai apertando ela, ó. Ó. Ela vai encaixar perfeita, perfeita. Aí você vem sempre passando a mão nela assim, ó, tendo certeza que ela tá encaixada. E assim você vai fazendo em todas as portas, beleza? Então, isso aqui é uma coisa muito, muito importante, que às vezes a gente não presta atenção e rasga, e depois você tem que dar outro cliente. Dependendo de um carro, tipo um carro desse, uma guarnição numa porta dessa, na faixa mais ou menos dos seus 70 a 125 reais em média, beleza? Então, mais uma dica. Aqui no quebra-sol, esse é de puxar, certo? Você não precisa torcer ele, se você torcer ele, você quebra o pino e quebra aqui em cima. Então, ele é só de puxar. Você pega ele de um lado e do outro, ó, e puxa ele, ok? Agora, já aqui, já tem uma pegadinha aqui, entendeu? Na maioria dos carros, a gente tira e a gente só força que ele sai igual esse, entendeu? Tem uns carros que você torce e sai, ok? Esse aqui, ó, ele é assim, ó. Vamos pôr, ele tá preso aqui, ó. Ó. Tá dando pra ver, Luciano? Ele é preso aqui, ó. Ele fica assim, certo? Você desparafusa ele. Se você puxar ele, você vai quebrar aqui. Aí depois ele vai ficar bambo aqui. Não tem como você fazer nada. Você empurra ele, você tira ele daqui. Empurra ele sentido a luz de cortesia, ó. Aí ele libera e você traz, beleza? Pra colocar, ó, eu coloco ele, ó, aperto e levo, ó. Tá firme, certo? Aí eu vou colocar o parafuso aqui agora, ó. Vou colocar o parafuso agora, coloco o outro e pronto, beleza? A luz de cortesia, ela é só de encaixe, entendeu? Então, ela é só plugar o circuito nela. Só plugar o circuitozinho. Ó. E ela é só de encaixe. Lembrando que é bom você tomar cuidado com aqui, ó. Os escritos não ficar de cabeça para baixo, entendeu? Lá, ó. Se você pôr ele assim, ela vai encaixar, ó. Ó, as travas é do mesmo jeito, entendeu? Só que aí o escrito ficou de cabeça para baixo, ó. Então o certo é assim, ó. Ok? Então é só chegar, pôr ela aqui e apertar. Para tirar também é do mesmo jeito. Você força aqui, ó. Ela sai, beleza? Ó, então é isso aí, ó. Então é isso aí. Montado, até mais. Certinho, ó. Presilha, tudo certo. O carro é zero, sem marcação nenhuma. Beleza? E a gente segue muito isso aqui, ó. Fornos, banco, entende? Porque muitas vezes a gente coloca as ferramentas aqui, forro mesmo, às vezes a gente vai sentar nele. E às vezes a gente tem que dar uma encolhida na perna, aí o sapato pega no banco, entendeu? Então a gente faz sempre isso, a gente toma cuidado para isolar o carro, tudo certinho, para o cliente chegar, tá? Tá tudo perfeito, beleza? Acabou, só puxar o forro aqui, ó. Banco zerado, sem problema nenhum. Ok? Então tá aí, mais uma dica, certo? Espero ter ajudado muita gente, por não ter... Às vezes a pessoa não mexeu num carro desse ainda, é um carro novo ainda no mercado, beleza?
E lembrando que qualquer coisa que precisar, a gente tem ferramentas e cursos à disposição.